Bom dia, galerinha do YouTube! Aqui quem fala é os... Mussarela! Mussarela! Aqui quem tá falando é o Nicolas, e ali é o Magrela. E aqui é o Lucas! E aí, Lucas? Magrelinha. Estamos aqui hoje na praia de Mongaguá, litoral sul de São Paulo. Na praia Flórida Mirim. Hoje a água está uma delícia, pessoal. Escuta aí o barulhinho do mar. E o calor, pessoal. Hoje tá muito calor aqui, hein? Tá uma maravilha. Amanhã. O pessoal então já tá dando uma dica aí. Quarta-feira ninguém vem, né? Não vem quarta-feira, pessoal. Quem quer a praia só pra ele. Né, Lucas? Quarta-feira a praia tá vazia. Não tem ninguém na praia. Verdade, né? Olha aí, minha gente. Que delícia, ó. Aqui está os banhistas. Aqui tá fazendo um calor, pessoal. Nunca vi esse calor. Como que tá fazendo? 32 graus fez hoje. Aqui está o Nicolas. Like no vídeo. Like no vídeo. Dá um recado aí, Nicolas. Se vocês não deixarem o like, o dinossauro vai morder o dedinho de vocês. Tá vendo, ó? E aqui está o... Lucas, e aí, Lucas, tudo bem? Uhum. Hoje nós estamos aqui na praia de Mongaguá, litoral sul de São Paulo, Agenor de Campos. E ele tá chegando. E a gente veio aqui porque o sol tá muito quente hoje. Hoje tá bom, hoje deu praia, gente. E a gente vai caçar corrupto. É. Hoje é um dia de lazer, a gente vai procurar corrupto também. Vai acompanhando aí você que chegou agora. Ative o sininho das notificações, deixe o seu tá joinha. O Júlio vai dar. O Júlio vai e chegar até daqui a pouco. Vai acompanhando aí, pessoal. Aham, né? Né, pessoal? Estamos indo embora para casa almoçar. Aqui é a hora tá da praia. O bebê está com fome. As crianças estão com fome. Quem tá com fome, levanta a barriga. Eu. Não dá pra levantar a barriga, né? Ó, pessoal, fica com essa vista maravilhosa, ó. Né? E aqui é o bairro Flórida Mirim. É do bairro. Olha lá os cocos em cima, lá. Olha, olha os cocos aqui, pessoal, ó. Que pena que não pode tirar os cocos. Ah, com esse tempo é uma delícia, né? Tomar água de coco. Ó, a árvore aí caindo. A gente vai pra casa almoçar. Aí nós vamos tomar banho de piscina, pessoal. Ó, pessoal. A gente vai mostrar pra vocês nossa piscina. Uhum. Vamos se refrescar também. Porque ficar o dia inteiro na praia nesse sol, as crianças vão ficar torradas, né? Yes. Né, Fih? Uhum. O Nicolas gosta. Pelo Nicolas ele fica o dia todo. Se deixar, ele fica até no outro dia. E é isso aí, minha gente. Vai que? Acompanhando a gente aí. Ô, pessoal. Fala, filho. Ô, pessoal. O meu dedo, tudo bem? O furão. Fura a pé, furou a mão do Lucas. Quem não deixar o like, vai sentir um cheirinho de peito. Cada aí já era. Cheirinho de peido aí é ruim, né? Obras a 100 metros, gente. Mãe, olha lá, mãe. Hã? Aquela é um cachorrinho ou o quê? Sei não, filho. Aquele lá é o burro? Ainda tá terminando os asfaltos. Começou o ano passado. Ah, mãe, esse daqui é o cavalinho que chama de burro? Hã? Esse daí é o burro? Cavalinho, né, filho? Nossa, fecharam de novo. Logo, logo esse bairro tá todo asfaltado. A rua onde eu moro já tá. Uhum.
ficar tremendo aí, pessoal, porque eu tô dirigindo e gravando, hein? Yes. Não aconselho isso, gravar e dirigir. Mas eu não tô nem a 10 por hora. Vira pra cá, que ele tá em obra. E o calor que tá aqui, gente. Ontem tava mais calor ainda. Ontem tava um calor. Pessoal, se você entrasse no carro com tudo fechado aqui, você fritava aqui dentro. Fritava. Passa até mal, aí, né? Ali, a mãe, ó. Virando pra cá, tem uma plaquinha de... Como é? Picolete. Tá faltando asfaltar essa parte, né? É, aí ó. Estão quase terminando aqui. Curtida aí, gente. Você que chegou agora no canal, deixa o like. Deixa o like. Igual o pequenininho falou aí. Ative o sininho. Sininho. Se inscreve. Inscreve. E bora curtir. E chegamos aqui no bairro, pessoal. Ainda tá terminando o asfalto aqui. Então dá umas tremidas assim, ó. Ô, mãe, mas será que eles não tá fazendo obra lá na rua que a gente vai passar, onde? Tá fazendo obra ainda. Então a gente vai ter que passar pela outra. É, a gente vai pela outra. Aqui está uma paisagem que eu não me canso de admirar. Ah, não, mãe, banana, lá, banana. É essa lá. Paisagem aqui, pessoal. Essa daqui, ó. Lá atrás, lá, ó. Bem no fundo ali é a serra. Só o nosso Criador para fazer essas coisas lindas, né, ó? Olha só. Mata pura. A natureza mesmo. Quem ama a natureza aí, gente? Eu. A gente ama a natureza, né? Lá, pessoal, lá, ó. Serra, lá no fundo. Aquela mata ali, ó. Hora de ir embora pra casa, né, pessoal? Almoçar. Queria ficar aqui. O Nicolas quer ficar o dia todo. E você, Lucas? Tô com fome. Tá com fome, Lucas? Ah, então é isso aí. Vamos embora pra casa, então. Bater um rango, né? E aqui nós na piscina, pessoal? A mamãe saiu daí. Eu não saí não, eu vou entrar de volta.
Olha o Dino aí. Ah, não quero Dino. É o dinossauro. E aí, Nicolas, tá gostando, filho? Estou gostando. Ah, o Nicolas se deixar quer ficar aqui dentro. Mamãe, tá bom agora aí, escutou? Escutei, não tem problema não. Tantinha, não. Vamos vou... se divertir, né? E aí, Nicolas? Ah, tá mais gostoso. Lucas, tá gostando, Lucas? Uhum. Nossa, aqui é a piscina dos mussarela. Presente pra vocês. Alguém pode estar, né? Tá muito calor aqui, pessoal. Litoral sul de São Paulo. Agora não tá mais tão calor, né? Porque a gente tá na piscina. É, não tá calor porque estamos aqui na nossa piscina nova. Na nossa piscininha que vai ficar aqui até pela eternidade. É. Mas ontem tava mais calor que hoje. A gente foi na praia de manhã... Viemos pra casa, almoçamos, pessoal, e agora estamos caindo na piscina. Parece um funil, ó. Parece um funil, ó, quando você coloca de novo, ó. É isso aí.